graças a Deus. Muito à frente, sim. 2-0, o Palmeiras abre. O Corinthians acaba empatando com um jogador a menos, inclusive o Gustavo Henrique no gol. Seu pior pesadelo, está dizendo ali a torcida do Palmeiras, com esse enorme mosaico aberto aqui, onde ficam ali as torcidas organizadas do Palmeiras, aqui no Allianz Parque, que recebe este derby entre Palmeiras e Corinthians, nesta noite de segunda-feira, noite fria em São Paulo.